Antes de começar a divulgação das fotos em si, achei importante fazer uma contextualização histórica e geográfica, pois poucos sabem como a Baixada de Jacarepaguá teve a sua importância como fornecedora de produtos agrícolas, principalmente na época do Império, o quanto ela era visitada, inclusive, pela família imperial. E é importante também avisá-los que em 2018 eu já havia feito essa visita nessas estruturas de fornecimento de água do século passado, existentes ainda na floresta, que visitamos nessa última quinta-feira. E em 2018 essa visita foi feita junto com o pessoal da SEDAI, que é a concessionária de abastecimento de água do estado do Rio de Janeiro, que inclusive chegou a utilizar essas estruturas durante um bom tempo, até a década de 80, tenho certeza, utilizou essas estruturas para o fornecimento de água de boa parte do bairro de Jacarepaguá. Inclusive vocês vão poder reparar em algumas fotos que as estruturas de fornecimento de água, cujas fotos foram batidas em 2018, estavam em melhor estado do que comparadas em 2021. Então, provavelmente vocês vão perceber algumas diferenças, mas é justamente por isso, porque em 2018 eu já tinha vindo na floresta fazer este mapeamento fotográfico junto com a equipe da SEDAI, e em 2021 agora pude voltar junto com o ICMBio, o IPHAN e a própria SEDAI, justamente por causa das fotos que eu já havia mostrado para eles em 2018. Por isso, foi tão importante ter feito a divulgação dessas imagens no ano de 2018, com o objetivo de garantir uma maior preservação ao patrimônio histórico e ao patrimônio ambiental da área da Floresta da Tijuca para o lado de Jacarepaguá. Espero que todos apreciem e me ajudem e ajudem a Associação de Moradores da Freguesia, a AMAF, nessa luta pela maior proteção ambiental e patrimonial de tudo que vocês vão ver daqui para frente. O café foi uma das grandes fontes de riqueza da economia do Brasil durante muito tempo. Entretanto, a plantação de café, que antes se restringia às áreas de baixada, começaram a subir o morro e causando um desmatamento sem precedentes da Mata Atlântica, dos nossos maciços, montanhas. E com isso trouxe uma crise hídrica enorme para o Rio de Janeiro, que levou Dom Pedro II, em 1861, a iniciar o processo de desapropriação das antigas fazendas para que então fosse providenciado o reflorestamento da Floresta da Tijuca. E por isso temos toda essa floresta hoje.